você usar o Cheat Chef, né, você precisa. Não sei se eu coloquei aqui, porque a gente vai ver, vou melhorar, né? Eu vou ver se eu coloquei, mas você precisa de coisas, né? Vou ver se eu coloco de forma mais fácil, né? E acessar esse link aqui. Vai levar para o nosso site, né? Aquilo que vocês viram é a documentação. Mas aqui é o nosso site, não sabe do posicionamento, né? Nós vamos usar essa última aqui, ó. Aplique técnicas de ciência. E por que você precisa acessar o nosso site? Porque quando você acessar o site, você vai precisar fazer um login, né? Você sabe que você está logado aqui, está vendo a minha mão aqui, ó, com todas as informações, né? Você já precisa fazer um login. Quando você fizer o login, você vai receber gratuitamente crédito, né? Esse crédito pode ser usado em qualquer uma das ferramentas. O mais legal disso é que eu estou trabalhando para entregar, para as ferramentas ficarem todas integradas, né? Porque eu estou trabalhando para fazer com que vocês consigam puxar informações, né? Vocês consigam. Pelo menos eu coloco mais informações aqui, por exemplo, crédito que vocês têm, mas vocês vão ver isso nas ferramentas, né? Mas são todas integradas, né? São todas integradas. Vamos ver essa aqui, ó. Você pode saber ler, se você quiser ler um pouco mais, aperta em Read More. Ou seja, ler mais sobre o assunto, né? Você vai ter um passado no blog. Explicando um pouco mais como a ferramenta funciona. Além da documentação, além do vídeo, né? Que eu fiz anteriormente. Cada ferramenta tem um vídeo específico. Quando você vai em Get Started, você será direcionado para a ferramenta. Quando você abrir, vai ter o seu nome aqui, né? O nome aqui na ferramenta. E a quantidade de crédito, né? Eu tenho 8 reais de crédito. 8 reais na verdade, você vai ganhar, geralmente assim, isso pode variar, mas geralmente você vai ganhar 1 real de crédito, né? Para iniciar, 1 real de graça, né? E 1 real é bastante coisa, por incrível que pareça essa ferramenta, né? Eu tenho 8 reais, né? Se você sabe, então eu posso colocar o quanto eu quiser. Estou pagando o meu bolso, mas você ganha 1 real de crédito para começar. Você vai aqui em escolher, né? Eu vou ter que procurar aqui. Ok. Diabetes, né? Mas eu quero o diabetes completo, né? Porque diabetes. Diabetes completo. E aquilo é o reduzido, né? Significa que o arquivo será enviado, né? O arquivo será enviado, foi enviado. Quer dizer que o arquivo foi enviado, certo? Então, quando aparecer essa caixinha aqui, ó, isso quer dizer que o arquivo já está pronto para você trabalhar, né? O que acontece? O que acontece aqui? O arquivo é enviado, né, para o Cheat Chef, que na verdade o Cheat Chef é um aplicativo, né, um aplicativo. Ele é enviado. Uma vez que ele é enviado, ele é salvo em dois, ele é salvo na verdade em um servidor,
figurou como fraturativo, mas estão pagando eles, né? Eles foram pagados, né? E também são salvos no servidor da OpenAI. E tempo em tempo eu vou lá e dou uma limpada. Então, se você tiver qualquer informação sensível, né, que você não queira compartilhar, que você fez alguma pesquisa sua, pode estar tranquilo que no servidor ela é apagada instantaneamente, né, assim que ele é enviado para o servidor é enviado para da OpenAI. E na OpenAI ele fica disponível, mas eu não consigo acessar, por exemplo. Eu não consigo baixar o arquivo. Os arquivos eles já estão baixando. De qualquer forma, eu faço uma limpeza. Né, de tempo em tempo, eu faço uma limpeza. Infelizmente, a limpeza ainda é feita manualmente. Né, a OpenAI ainda não tem uma forma de fazer a limpeza. Na verdade, até tem. Eu vou colocar de. Eu estou melhorando.